Bom dia, pessoal. Então, vocês acabaram de ver mais ou menos como é a minha manhã. Eu tenho que pendurar a roupa, eu passo geralmente um aspirador aqui na casa. E agora eu vou fazer o meu café da manhã, já tá até fazendo. E eu resolvi gravar hoje o vídeo. Hoje é dia 29 de setembro, porque hoje eu vou trabalhar meio período, que eu tenho que ir lá na escola da Marcela. Então, como eu tava falando, eu vou ter que ir hoje na escola da Marcela. Então, só vou trabalhar até meio-dia e 40 lá na fábrica. E depois a gente vai ir lá na escola, que tem reunião. Eu tava importando o vídeo aqui que eu gravei pelo óculos. Vocês acabaram de assistir. Olha que a Marcela me deu ontem. Essa vela aqui de lavanda. Ela falou pra mim relaxar. Muito bonitinho. À noite eu vou acender e vamos ver os detalhes. Ela comprou numa lojinha da Indonésia. Achei muito bonitinho. E eu vou comer esse pão aqui de chocolate. É gostosinho. E depois eu vou me arrumar pra gente trabalhar. Aqui está o pão. Então, aí depois eu vou me arrumar pra ir trabalhar. Lá no, na fábrica não dá pra gravar, mas eu vou sair meio-dia e 40 e eu começo a gravar. Vou ter que ir na escola, vou ter que ir no banco, vou ter que fazer um monte de coisa hoje, mas eu vou levando vocês comigo. O cafeteiro acabou de apitar. Já voltei pra casa, vocês viram, eu gravei um pouquinho. Hoje foi dia de Tanauroshi. Tanauroshi é balanço, todo final do mês a gente tem que fazer. Então era isso que eu tava fazendo hoje. Então o que eu faço é umas peças bem pequenininha que vai pra ar-condicionado de carro. Mas aí já não dá pra gravar o serviço. Então é isso, agora eu vou pegar as contas que tem que pagar. Eu tenho que colocar gasolina no carro. Vou ver se eu como alguma coisa e depois a gente vai lá pra escola da Marcela. Acabei aqui de abastecer. E vou pagar lá e já vou aproveitar e pagar algumas contas aqui, que dá pra fazer tudo aqui. Vou ver se eu compro alguma coisa pra gente comer. Já paguei todas as contas, coloquei gasolina. Aqui tá a gasolina prêmio 138, dá mais ou menos uns 3 reais e alguma coisa. O bom daqui é que dá pra pagar as contas, dá pra comprar um lanchinho nessas lojas de combine, assim, ó. Comprei esse burrito de conveniência. E uma saladinha básica. Então, você não precisa enfrentar fila, nada, você só paga as contas, paga todas as contas, imposto, tudo nesses combine que tem aqui no Japão. Então agora vamos comer e vou ter que ir lá nesse... O dia tá bem bonito e a gente tá indo pra escola. Chega final de semana, vamos ver se vai chover ou não. Amanhã vai chover? Sim. Aqui tem umas coisas aqui, ó, que vende aqui, ó, bem japonês. E aqui tem uma linha de trem bem no meio, ó, onde tem essa coisa amarela aqui. Esperando, porque todo mundo tem que parar, ver dos dois lados. E aí sim você pode, então você leva multa se você não fizer isso. Então é isso, ainda a caminho da escola. Estamos aqui já na escola. Agora a gente tá esperando abrir o portão pra reunião. Abriu o portão agora. Então agora vamos lá pra nossa reunião. Acabou, até que enfim, demorou mais de uma hora. E hoje era mais pra falar sobre o passeio, né? A gente tem que levar essas coisas. Então agora a gente vai ver onde a gente vai, mas vou levar vocês comigo. Será que a gente tava aqui perto mesmo? A gente resolveu vir aqui, ó, no Costco, fazer umas comprinhas, que faz tempo que eu não venho. Vamos ver se já tem panetone. Entramos, olha o drone. Nunca tinha visto ele de pertinho. Olha o preço, 122 mil. Moço, se você estiver assistindo esse vídeo, fica a dica, né? Já
começou a decoração do Halloween aqui. Quanto doce. As fantasias. Ah, de bombeiro, de polícia. De princesa. Você quer um desse, tia? Da polícia? Nossa, ah, da polícia da mãe. É aquele que tem. Esse é polícia, nem pesquisa. SWAT? Não, so, esse é polícia. Esse é SWAT. O que é SWAT? SWAT é mais... Aqueles mais preparados. Ai, ah, também tem de Natal. Olha que bonito. Já começou a decoração. Vamos atrás do nosso panetone. Achamos. E olha o que tem agora. Chocotone também. Porque a Má gosta. Pega um desse aí. Eu gosto desse, de panetone. Mesmo preço. Olha o tamanho dessas linguiças aqui. Estamos aqui ó, na parte dos, das carnes, dos frios. Frangos. Aqui é barato o frango. Compensa comprar. As compras aqui do pai. Cheguei já em casa, como eu sei que tem gente que gosta de ver vídeo de comprinha, então eu vou mostrar as coisas que eu comprei. Comprei dois chocotone. Comprei também o panetone tradicional. Comprei este sabão líquido. E também o amaciante. Arroz. Pão de queijo. É nóis, Sheila, no pão de queijo. Costela, brócolis, frango, cenoura, que é bem barato lá, essas bistecas. Eu vou separar tudo agora e já vou colocar no pra congelar. E carne moída. Então é isso que eu vou fazer agora. Eu vou guardar aqui as comprinhas e já separar pra gente só descongelar o que vai usar no dia. Então é isso, daqui a pouco eu volto. Acabei já de separar, já coloquei aqui no saquinho, aqui tá a costela. Temos aqui o frango, eu só cortei, né? Ele vem assim, grudado, então eu cortei. E quando eu vou fazer, eu tiro de um saquinho assim. Aqui tá a bisteca. Deu 3 saquinhos. E aqui a carne moída. Tem 6 saquinhos delas. E assim que eu congelo aqui as carnes. Dá mais ou menos aqui por uns 10 dias. 10, 11 dias, por aí. Então é isso. Deixa eu guardar agora na geladeira, no congelador. Voltei, já tomei banho. Voltei só pra despedir de vocês, ó. Acendi a velinha que a Marcela me deu. Olha que bonitinha. E é feito na casca do coco. E agora eu vou secar meu cabelo. Ó, e uma dica pra quem mora aqui no Japão. Essa dica eu peguei lá da Iria Ramos. Lá no Face você encontra. Pra, é tipo um creme de tratamento pro cabelo pra você usar à noite. Você compra em qualquer farmácia daqui do Japão. E eu tô gostando. Então é isso. Então se você assistiu até agora, não esquece de deixar o seu like se é a primeira vez. Se inscreva no canal. Beijo. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Bye.